Como é que faz para colocar? Pode começar. Boa tarde, meu nome é Pedro Henrique e eu vou falar sobre monitorização hemodinâmica básica. Não tô sabendo nem como é que passa o meu computador. O paciente criticamente doente, ele vai exigir uma assistência permanente e ininterrupta e a utilização de recursos tecnológicos apropriados e cruciais para observação e monitorização contínua das condições vitais e da determinação das intervenções necessárias em situações de instabilidade do doente. Pode passar. Por que monitorizar o paciente? Para avaliar possíveis alterações, né? Para intervenções precoces. Então, o paciente monitorizado, você vai estar ali, por exemplo, passando no leito daquele paciente, aí você vê uma PA de 19%, por exemplo. Você vai estar buscando intervenções mais rápido possível. O custo-benefício, por exemplo, vai olhar a pressão arterial, oximetria, isso são parâmetros que não são tão caros comparado com as monitorizações invasivas. Tem a monitorização não invasiva, que vai ter a oximetria de pulso, PA não invasiva, e tem a monitorização invasiva, que vai ser PVC, PAI, entre outros. A monitorização cardíaca. A monitorização cardíaca, ela vai depender do monitor que tem na instituição, que tem alguns que seguem o padrão americano e outros o padrão europeu. O daqui do HC, ele segue o padrão europeu, né? Que vai ter ali o R, que é no braço direito, o N na parte inferior esquerda, na perna direita, o C que vai avaliar uma derivação precordial, o F vai ficar do lado esquerdo, inferior, e o L do lado direito, no braço. E ali eu trouxe algumas. É o significado daquelas siglas do padrão americano. Aqui eu trouxe a identificação dessas cores, né? Onde o braço direito vai ser o R, o braço esquerdo é o amarelo, é o que eu acabei de falar. Pode passar. Só para exemplificar. E aqui, nessa imagem, mostra os lugares que eu falei, né, os lugares corretos. E essa derivação precordial, que é o V, você vai escolher entre V1, V2, V3, V4, V5, V6. Você vai colocar no local apropriado, onde você quer avaliar. Pode passar aqui uma outra imagem. Aí vai depender de qual derivação precordial você quer avaliar. Essa monitorização ela vai avaliar AVR e AVR, D1, D2 e D3, e uma derivação precordial que você escolher, né? D1 e D6 são melhores derivações para diferenciar os ritmos de QRS lá. Diferenciar bloqueio de rama esquerda e direita. D2, ondas P bem definidas, né? Melhor derivação para identificar a fila teratrial. D3 e AVF, melhor monitorização de segmento ST. É sensível para identificar a isquemia causada pela oclusão de coronária direita. E aqui. Não importa a gente só saber monitorizar, a gente tem que também saber o que que essa monitorização está mostrando para a gente. Que ritmo vocês acham que é esse? Vai cair de
E aí, o que vocês falaram nesse caso, que a Jéssica falou na aula do. Check-up, iniciar uma possível SCP, se você tivesse sem curso. Sim. Olá, olá. Tudo bem? Faço para a academia, meu Deus. Pode passar. É, e aqui nesse outro caso, o que vocês acham? E a oximetria de pulso, ela vai analisar a saturação de oxigênio, que vai refletir a quantidade de hemoglobina que está com oxigênio. Então, a hemoglobina é uma proteína que está dentro da hemácia, e cada hemoglobina ela carrega 4 oxigênio. Então, quer dizer que ela está saturada, quando ela está com 4 oxigênio. Se ela estiver com 3, então ela não está saturada. Por exemplo, você tem 100 hemoglobinas e dessas 97 estão saturadas com 4 moléculas de O2. Boa tarde. Se cada uma delas tiver com 4 moléculas de oxigênio, o paciente vai estar saturando 97%. Ali está mostrando como é feita a leitura, né, que é através de um sensor infravermelho, que vai atravessar o tecido, o osso, o vaso, e vai ler o pulso dessa artéria. E o valor ideal da saturação é entre 96% a 100%. Eu só queria completar em relação a isso, hoje em dia, a saturação que a gente espera é de 92 a 95. Hoje nós sabemos que uma hemoglobina totalmente saturada não tem diferença nenhuma em relação à morbidade ou mortalidade. Então, a gente sempre 92 a 95. Se o paciente for um paciente agudo, menor que 92, oxigenoterapia. Agora, um paciente DPOC é de 88 a 92. Então, a gente só vai fazer oxigênio se for menor que 88. Então, essas são as nossas metas, né, na atualidade. E ali, naquela imagem, a gente está 99, tem a curva de pulso, né? Que se tiver aparecendo uma saturação, por exemplo, tiver aparecendo 98, não estiver aparecendo na curva de pulso, essa oximetria não é confiável. Aqui eu trouxe uma imagem de um guideline que vai ter uma recomendação forte que deve parar a terapia de oxigênio se a oxigenação estiver acima de 96. A recomendação 2. Ela vai ser uma recomendação fraca, onde vai sugerir não iniciar a terapia de oxigênio entre 90% a 92% de saturação. E a recomendação 3, que é uma recomendação forte, como a Fernanda falou, não iniciar a terapia de oxigênio igual ou superior a 93%. Isso aqui é muito importante para nós, para que nós saibamos, né? Que oxigênio a mais, né, do que necessita, né, um paciente com O2 maior e mantendo a saturação muito alta, isso é lesivo para o pulmão, é lesivo para o coração, é lesivo para os vasos, é lesivo para o pulmão, inclusive pode levar a telectasia. Então, a gente acha que fazendo O2 para conforto, que vai trazer algo bom para o paciente. E a gente tem que orientar o paciente em relação a isso, porque é muito comum nas clínicas, né? Também lá na clínica médica, o paciente ele vai e liga o oxigênio, desliga o oxigênio na hora que ele acha que necessita. E não é bem assim, né? Tem que sempre ser baseado em uma oximetria. A oximetria, ela deveria ser contínua. Mas nós, em pacientes com O2... Mas nós não usamos monitorização para todos os pacientes, só aqueles que estão mais instáveis.
Os outros pacientes, a gente vai saber essa alteração no momento mesmo das avaliações de sinais vitais. Então, é muito importante que sempre que avalie os sinais vitais, avalie também a oximetria de pulso. Principalmente quem está usando oxigênio terapia. E a gente pode desligar se for necessário, ou a gente pode colocar se for necessário. Tá? Então, assim, às vezes esperar a ordem médica, você vai perder tempo. Então, a gente coloca, vocês falam que é infotécnico, fala com a enfermeira, então a gente coloca, e se for necessário a gente tira, mas não ficar deixando, ai, mas é função da fisioterapia. É, a oxigenoterapia, ela faz parte, né, do rol de atividades da enfermagem, né, nós já temos resoluções, pode sentar aqui. Aqui, pega o eletrodo aí para ela. Nós já temos resoluções, né, que autorizam, né, o enfermeiro a introduzir ou retirar oxigênio. Então, não é necessário que haja prescrição médica. Lá na clínica médica, eu não sei como é que é aqui, que eu não lembro mais, sempre a prescrição é assim, oxigênio terapia, se necessário, né, avaliar a saturação. Então, isso mostra o quê? Se for preciso, a gente pode colocar ou pode retirar. Porque se eu deixo um paciente, gente, que precisa de oxigênio, sem oxigênio, que eu estou esperando alguém vir dar a ordem, existe a chance de hipóxia. E outra coisa também, às vezes, pensa-se tudo que é respiratório para o fisioterapeuta. Não é bem assim. A enfermagem tem autonomia para realizar cuidados respiratórios, assim como o fisioterapeuta. Nós fazemos atividades compartilhadas. Quando eu estou fazendo isso, colocando O2, tirando O2, eu não estou fazendo o trabalho dele. Fazendo o meu trabalho. O nosso trabalho é igual. Então, existe nas nossas profissões compartilhamento. A gente compartilha. Então, eu faço uma coisa, ele faz também. Quem chegou primeiro faz. É isso que tem que ser feito. Então, para tirar o oxigênio de alguém, se você sabe qual é a sua operação ideal, por que que você vai ter que ir lá chamar alguém para vir ver? E, assim, é muito comum na UTI o técnico de enfermagem desligar o oxigênio só avisar para o enfermeiro, olha, eu desliguei, essa operação tá boa. Depois avisa. Agora eu vou ter que ir lá, vou ver. Então, assim, a gente perde muito tempo, tá? E quando você vê um paciente saturando mal também, coloca o oxigênio, depois avisa. Vai lá e coloca o oxigênio, né? Quem vê é mais rápido, faz mais rápido. Então, eu acho, assim, que existe muito temor ainda da equipe de enfermagem em relação a fazer alguns cuidados que a enfermagem acha que é do outro. Né? E não é assim. Estamos todos juntos, uma equipe multiprofissional que realiza vários cuidados que são totalmente compartilhados. Isso é chamada interdisciplinaridade. Tá? Eu aprendo com o outro, ele aprende comigo. Eu trabalho, ele trabalha. Tá? Não ficando uma ordem de um ou de outro. Que às vezes isso é uma coisa que vem pelos anos, né? Vai vendo que não é função, não é ele que pode ou não posso, mas eu quero que vocês saibam que a equipe de enfermagem, o enfermeiro tem autonomia para introduzir ou retirar oxigênio sem prescrição médica e sem aval de fisioterapia. Próximo. Oi. Posso fazer dois? Sim, um comentário e uma pergunta, na verdade. Essa relação da enfermagem, por exemplo, com relação à segurança, mas eu sempre achei que às vezes era uma necessidade de, assim, de aprendizado, de formação, de estar focalizando sempre, mas hoje eu percebo que não é só isso. Em alguns casos pode ser mais isso, mas eu acho que é uma necessidade de reforço e de empoderamento mesmo, de falar assim, olha, você pode fazer isso. Até que a pessoa realmente começa a ir sozinha, sabe? Uhum. Tem muita essa questão da insegurança. A outra questão é que se for sobre a oxigenoterapia, sobre a questão assim, vai ser sempre avaliado quando a gente usar os mais vitais. Um paciente da PLC, eu vou diminuir esse intervalo assim, entre os mais vitais, a gente tem alguma recomendação? Não há recomendação. O DPOC, o DPOC você só vai se preocupar se você passa, ele está cansado, está desconfortável. Usando os quatro acessórios. Ah, naquele momento é um paciente que você vai priorizar. Fora isso, não há tempo. Ainda mais nas clínicas, né? Os pacientes que precisam de monitorização contínua serão monitorizados com monitor. Né? Que são pacientes específicos. Mas a rotina não é assim. A rotina realmente é de 4 horas, 6 horas. E alguns fatores que vão interferir na leitura.
é a luz do ambiente, o posicionamento do sensor, a movimentação do paciente, é, a baixa perfusão periférica, né? Esmalte de unha também. E uma coisa que eu nunca tinha visto, que a intoxicação com monóxido de carbono pode dar interferência nessa leitura, porque o monóxido de carbono ele vai ligar na hemoglobina e vai dar uma falsa saturação. Então é importante olhar outros sinais clínicos desse paciente. É aqui um artigo que, para reforçar o que a Fernanda falou, né? Que também altas doses de oxigênio, ao atingir uma saturação de 97% a 100%, ela também pode ser prejudicial para esse paciente e ocasionar efeitos nocivos no organismo, como a hiperóxia, que pode aumentar a mortalidade hospitalar. É, agora eu vou falar sobre pressão arterial não invasiva. Eu trouxe alguns aparelhos de mensuração da PA, como aquele ali, que afeta no pulso, no antebraço, e o monitor e aquele de mercúrio. É, o que é a pressão arterial? É a pressão exercida pelo sangue dentro das artérias. É, eu trouxe uma questão muito importante aqui sobre as dimensões do manguito, né? Que tem que ter um manguito adequado para aquele paciente, para o tamanho dele, porque se for um manguito grande e um paciente que ele é pequeno, é magro, essa pressão pode dar baixa, né? E se for um manguito pequeno e um paciente grande, pode dar alta. Então, sempre atentar para isso. Aí eu fico pensando, né? Na teoria, você vê aqui que você, dependendo do paciente, você teria uma largura de manguito. Essa não é a nossa realidade, o manguito é único. É, assim, não existe na literatura nada falando mal daquele aparelho de pressão do pulso. Mas um paciente que está com hipotensão deveria se usar aquele auscultatório. Né? Quando a gente vê que a pressão do paciente nossa está baixa, verificar por aquele de mercúrio que nós temos dentro da enfermaria. E eu vejo que, a maioria das vezes, as meninas fazem isso, quando vê que está hipotenso, faz uma outra medida. Sempre isso. E se a gente não tem manguito diferente, a gente tem que sempre preocupar com isso. Então, eu vou verificar a pressão, eu achei que não está boa, que eu não estou confiando naquela pressão, né? Aí eu vou trocar de braço, vou trocar de tipo, né, de manguito, de tipo de aparelho, já que eu não tenho manguitos diferentes. É aqui o semáforo da pressão arterial, onde a PA normal vai ser de 120, a diastólica de 120, a sistólica de 120 e a diastólica de 80. É, pré-hipertensão vai ser a sistólica de 21 a 139 e a diastólica entre 81 e 89. E hipertensão acima de maior ou igual 140 por 90. É lógico que medicação só é realizada acima de 110, né? 110 para cima a diastólica, tá? Lembrar, a gente sempre tem isso nas prescrições. É, em relação à pressão, você pode ver que não tem pressão baixa aqui, escrito pressão baixa. Então, o que a gente faz? Depende muito do paciente. Qual que é a sua pressão? Geralmente, a gente pergunta para o paciente qual é a sua pressão, né? Se eu tenho uma pressão 9 por 6. Agora, se meu paciente com pressão 9 por 6, frequência cardíaca normal, sem sudorese, conversando, essa não é pressão que está normal. Eu só vou preocupar com pressão baixa quando existir repercussão hemodinâmica. Então, a pressão aí de 8 por 6, o paciente está sudoreico, né? Confuso, né? Então, a gente vê assim, que nesses casos, né, a gente vai se preocupar. Fora isso, não. Outra coisa também, a gente sempre tem prescrições de antipertensivos, né? Que o médico prescreve, ele não está aqui o tempo todo, ele prescreve, nem sempre é se necessário, prescreve lá tanto em tantas horas. A gente sempre lembrar, né? Um cuidado assim, bem simples, que é sempre verificar a pressão antes de administrar aquele antipertensivo. É, e aqui, onde pode monitorizar? No braço, no antebraço,
na coxa e também na perna. E na coxa, tem que lembrar de uma coisa. Aquele, como é que chama aquele negócio que fica do manguito? Tem que ficar na região poplita, tem que ficar aqui, ó. É aquela... É aquela indicação, tem que ficar na poplita. E quanto mais vai a região que você for aferir, vai descendo, maior vai dar essa pressão. E o mais indicado é no braço. Fatores que influenciam o valor dessa PA: o tamanho do manguito, manguito mal posicionado, atividade física, estresse prolongado, dor, idade. Tudo pode estar. É uma coisa simples também, a gente vai verificar a pressão do paciente que está conversando. Está conversando e conversando com a gente, então nesse momento, não conversa, né? Fica em repouso, né? Para verificar essa pressão, porque isso acaba influenciando também. E aqui eu trouxe um artigo que fala sobre a medida da pressão arterial no braço e no antebraço, em função do manguito, onde ele permitiu concluir que a medida no antebraço é um bom indicador, quando não puder medir no braço. E também ele concluiu que o nível arterial diastólico vai ser significativamente mais elevado nos registros no antebraço. É quanto mais... Vou falar sobre pressão arterial invasiva. Quando a condição hemodinâmica ela vai ser usada, quando a condição hemodinâmica fica comprometida, a necessidade de se obter parâmetros vitais de maneira mais precisa e fidedigna e também contínua, né? A PA medida através de um catéter, ela vai ser medida através de um catéter introduzido na artéria e a medida é obtida através de um transdutor de pressão que vai fazer essa leitura. Lembro só um pouquinho, lembrar que aqui não se faz pressão arterial invasiva porque os monitores não têm módulos para fazer. Né? Então aqui nós não vamos ver as clínicas. Então o paciente, quando ele está instável, ele desce para o pronto-socorro ou vai para a UTI, aí ele lá faz a monitorização da pressão invasiva. Agora? Oi. Só um comentário. Até mês passado, eu estava no UTI. A UTI nunca faz, representante da marca dos monitores, fazer uma capacitação, que eu achei incrível. Onde ele fala que todos os monitores dele, dessa empresa da Valparmense, que a gente tem nas clínicas, eles têm como adicionar, pessoal, assim, são itens específicos que você vai ganhar, não tem como transformar todos com todas essas funções. Porque o que a gente fez, nossa, porque assim, isso é importante, às vezes o paciente quer interessante, para começar a organizar, ele explicou. Só que, assim, né, essa questão de... Isso é questão de custo, né? Então, assim, tem condição. Mas o hospital só paga para as unidades intensivas, né? É só porque eu acho interessante, porque eu não conhecia essas funções. Então, quando implantar uma PAI, emergências hipertensivas, né, estado de choque, em uso de vasodilatadores, que vai precisar estar monitorizado continuamente, ou vasopressores ou inotrópicos, necessidade de amostra frequente de sangue, de amostra de sangue para gasometria, intra e pós-operatório imediato de cirurgia cardíaca e neurológica ou outras condições nas quais não se pode tolerar hipotensão, variações bruscas da perna. Ou seja, paciente instável. Paciente instável fica na clínica pouco tempo, logo ele desce para pronto-socorro, vai para a UTI. Então, se a gente ficasse com esses pacientes aqui, internados, né, se aqui a gente fosse uma semi-intensiva, a gente teria, né? Esse tipo de pressão arterial invasiva. Os pacientes também que a gente tem muito, né, na clínica médica, são pacientes em estado cuidados paliativos, exclusivos, pacientes que são, às vezes, mais instáveis. Mas são pacientes que a gente não vai ficar investindo para aumentar o sofrimento, né? Porque até aí, ela aumenta, né, o sofrimento. E outra coisa que vocês poderiam saber, né, a pressão arterial invasiva, desde o ano 2018,
foi autorizada pelo Conselho Federal de Enfermagem, que enfermeiros podem instalar pressão arterial invasiva para monitorização hemodinâmica ou para monitorização de gasometria, outras coisas mais. Então, assim, é uma coisa que pode ser feita também. Mas a pessoa, não, mas isso é a função do médico. Não, o enfermeiro pode fazer também. Não tem a condição de fazer um local que não tem monitorização contínua. É, o local de inserção vai ser na radial, que vai ser a primeira escolha, o menor risco de complicação. É, a braquial deve ser evitada, é, potencial risco de complicação tromboembólica em antebraço e mão. A femoral vai ter menor risco de trombose por ter grosso calibre, porém tem como inconveniente a dificuldade na realização de curativo e maior potencial de contaminação. É, pediosa pode ser realizada por punção ou dissecção. A punção é preferível, pois o risco de lesão vascular. Né? Só que também falando que primeira escolha radial, segunda escolha femoral. Braquial e pediosa a gente quase não usa, como ele falou, tem maior risco de complicação. E a femoral é só o médico, tá? Aqui mostra como é esse sistema, onde vai ter a bolsa pressurizadora, o sistema de fluxo automático, o transdutor, e a linha arterial e a solução salina estéril dentro desse aqui. Você tem que isso, não, né? Tem. Tem, tá. Aí aqui mostra como vai ser essa função arterial, né? É, onde ele vai primeiro fazer uma anestesia. A anestesia pode ser que alguns pacientes não necessitem, né? Como no caso da UTI, tem muitos pacientes que estão sedados. É, vai fazer uma punção a 45 graus e quando estiver na artéria, vai diminuir a elevação, vai introduzir na artéria e conectar nesse. E aqui tem os materiais usados. Ali tem o equipo, a bolsa, o pressurizador, o transdutor e o cabo que vai ser ligado no monitor. Isso aqui é tudo muito específico, esse transdutor aqui. Tem as corzinhas lá, vermelho, azul, amarelo, eles são descartáveis. A gente usa, vem pronto, a gente monta, com soro fisiológico mesmo. Aí a gente põe aquela bolsa nesse soro. Aí a gente enche essa bolsa. Para quê? Para ficar o tempo todo um fluxo contínuo. E aí aqui na bolsa você pode colocar a quantidade de pressão que você quer. Então, a gente coloca de 150 a 300 miligramas de mercúrio. Se eu pôr 300 miligramas, a cada minuto vai cair 3 ml hora, 3 microgotas. Então, a medida da pressão que você vai colocando relaciona a quantidade de gotas que vai cair para lavar o sistema. Outra coisa também, esse equipo, ele é um tipo diferente. Ele não parece um equipo 4 que a gente usa, para as pessoas não confundirem e fazerem medicação nele. Aí aqui agora o vídeo explicando como que funciona. Aí vai ver o soro dentro da luz. Até o negócio rico, bonitinho. Vai conectar lá. Thank you.
Aí vai encher a bolsa. O sumou a artéria, né? Vai conectar. O sangue voltou. Deu para entender melhor? Aí aqui é o teste de onda quadrada, né? É, onde o correto é esse do meio, onde vai ter só uma ou duas oscilações após o teste. É, esse outro é quando tem... Regra. Explica como é que faz o teste. Mais à frente vai... Aí, essa onda quadrada do lado esquerdo, ela vai ser quando tiver objetos móveis em contato com as extensões ou transdutores, calibragem correta e os de extensões não padronizadas. E essa do lado direito é quando tiver bolhas no sistema, vazamentos de catéter fino, obstrução do catéter e falha na calibração do monitor. É, e eu trouxe ali aquela imagem de baixo, está mostrando no monitor, que é esse teste de onda quadrada. E a PAM normal vai ser de 70 a 100, algumas literaturas trazem que é de 65 a 105. E quando tiver abaixo, começar com drogas vazoativas. Se tiver assim, tá, antes de passar, só quero falar uma coisinha. É, isso aqui são testes que a gente faz, porque PA invasiva, monitorização, não é só um número para nós. É igual que se vai ter de pulso, a gente tem que ter onda. Se não tiver onda, você não pode confiar. Então, a gente coloca no paciente, ela tem essa forma, né, que parece como se você tivesse uma... Na verdade, você tem um botão ali. Um botão, assim, entre uma curva e outra. Primeiro a gente tem a parte sistólica e depois a gente tem a parte diastólica. E aí a gente tem que ver se está correto ou não, se eu posso confiar ou não. Aí a gente vai, aperta, faz um teste de flush. Então a gente aperta ou a gente aperta aqui. Aí lá no monitor vai aparecer tipo de onda. Se está amortecida, se está supra, né? Ou se está normal. Para a gente poder saber se a gente vai confiar ou não. Podem ser obtidos valores precisos com o paciente em posição supina e com a cabeceira da cama elevada entre 30 e 45 graus, desde que a torneira utilizada para zerar o sistema também seja elevada de forma que permaneça sempre alinhada ao eixo fluido-estático. Então, esse sistema vai ter que estar alinhado ao eixo fluido-estático, que é no quarto espaço intercostal, e na linha axilar média, porque se tiver acima, por exemplo, pode dar uma pressão mais baixa, né? Se tiver abaixo, pode dar uma pressão maior. Então, tem que estar sempre ali nessa altura. É porque quando a gente mede PA invasiva, a gente vai mexendo no transdutor. O paciente desce, você põe, sobe, você coloca para não ter alteração. E esse termo eixo flebostático é a relação entre o coração e o externo, o exterior, né? Por isso que a gente fala eixo flebostático. Quando a gente vai fazer isso, é para deixar claro para o transdutor que existe uma relação entre eles. Outro vídeo. Tem um vídeo de como que as sistema. Isso é para zerar, viu? Aí zera no monitor, vai ter aquela onda quadrada. E aí vai ter que trocar essa tampinha, porque essa aqui vem, ela é fraca, então pode dar interferência. Cuidado com a PAI.
monitorar o tempo de permanência do cateter, pois o risco de trombose ele aumenta com o tempo de permanência do cateter, monitorar as extremidades do membro puncionado, estar atento a sangramentos na inserção, né, do cateter, infecção do sítio da punção, manter um curativo estéreo, realizar a troca do equipe com transdutor de pressão a cada 96 horas e realizar a troca do equipe da solução de soro fisiológico a cada 24 horas. Assim, essa troca, esse é o ideal, mas às vezes o paciente está muito estável, não vai dar para você tirar a monitorização dele. Agora, pressão venosa central. A pressão venosa central é uma medida que pode determinar as pressões cardíacas do lado direito. Vai ser uma instalação de um catéter venoso central ou de um catéter de inserção periférica, localizado na veia cava superior. E o normal é entre 2 a 6 milímetros de mercúrio, isso também vai variar de acordo com a literatura. E ali tem a onda que aparece na PVC, onde a onda é a sístole atrial. A onda C é o recuo da tricúspide, quando o sangue desce do ventrículo, ele fica batendo na tricúspide, que vai gerar essa onda. O X é a diástole atrial. O V vai ser o enchimento do átrio e o Y a abertura da tricúspide. Por que deve-se usar a PVC? Está relacionado ao retorno venoso. Um alto valor de PVC é sempre patológico, independentemente da causa. Por exemplo, um tamponamento cardíaco. O pericárdio ele vai estar cheio de sangue, né? Então não vai deixar o coração contrair normalmente. Então esse átrio ele vai estar cheio de sangue. Então essa PVC vai mostrar, vai ter um aumento da PVC mostrando que está tendo alguma coisa errada ali naquele átrio. Para estabelecer um limite para administração de fluidos, onde na terapia, por exemplo, o médico pede para, vai infundir uma certa quantidade de líquido até chegar, por exemplo, 5 milímetros de mercúrio da PVC. Aí, quando chegar nesses 5 milímetros, vai parar a infusão de líquido. E a PVC, quando avaliada com débito cardíaco, fornece informações sobre alterações no retorno venoso e função cardíaca. Então, ela é uma técnica de monitorização que ela cai um pouco disso, só que ela ainda é muito importante também para avaliar o paciente junto com outros fatores clínicos. É só um pouquinho. A PVC, ela pode ser feita, nas clínicas mesmo, né? Existe uma equipe de PVC que é de régua, como é esse aqui, que é relacionada à pressão venosa em centímetros de água. Esse aqui é em milímetros de mercúrio. Então, às vezes, vocês vão ver que parece ser mais um desuso, porque a literatura mostrou que a PVC ela não consegue estimar se o paciente é hipovolêmico ou hipervolêmico. E usava para isso que a gente usava antigamente, que era para saber se fazia volume ou não, para ver se tinha congestão ou não. Então, a gente fazia um monte de volume e avaliava a PVC. Se ela mudasse, por exemplo, 2 pontos, né, de 7 para 9, né, era normal, mas se mudasse acima de 2, 7 para 10, mostrava que esse paciente não podia mais receber volume. E como não é algo muito direto, assim, não consegue me dar essa informação mais, entrou mais em desuso, apesar, como ele falou, da importância. Então, pode acontecer que a gente precise usar em algum paciente. Aí aqui mostra onde o catéter deve ficar ali no primeiro, no catéter venoso central, e no segundo, no catéter de inserção periférica, que o enfermeiro também pode. E aqui é o raio-x, onde passou o clique, e ali está mostrando onde está no raio-x. E é importante o enfermeiro saber avaliar o raio-x, né, para ver se está no local correto.
pode passar aqui na próxima live para mostrar. Ali nesse raio-x mostra uma PIC, que ela subiu para. Ao invés de descer, ela subiu. Então é sempre importante estar avaliando. O que aumenta a PVC? Causas intravasculares. É insuficiência cardíaca, a hipervolemia, embolia pulmonar. Causas extravasculares, derrame pericárdico, tamponamento cardíaco, pericardite, aprisionamento de ar e PIP alto, onde quando esse paciente está em ventilação mecânica, pode dar interferência nessa monitorização da PVC. Porque quando o paciente inspira, a PVC aumenta. Quando o paciente expira, a PVC diminui. Então, deve ser aferido quando o paciente expira, nesses casos. Pneumotórax também pode ser um caso de aumento, né? Hipertensão intrapulmonar. Gerenciamento de riscos para monitorização venosa central. Confirmar, né, com radiografia de tórax, se a posição do catéter está encontra-se próximo à entrada do átrio direito. Utilizar no catéter de duplo lume a via distal para monitorizar a PVC, a via mais calibrosa e mais próxima do átrio direito. E não infundir drogas vasopressoras na mesma via de mensuração da PVC, no sentido de prevenir interrupção da droga no momento de efetivar a medida, pois há risco de hipotensão e pior hemodinâmica por suspensão da droga. Esse é um problema, porque o catéter central, ele é usado para drogas, né, vasopressor e outras drogas. Então, assim, a gente não consegue manter isso de acordo com a literatura. Então, e não pode também deixar o equipe de PVC desmontado, sabe? Tem que deixar montado o tempo todo. E aí a gente tem que, realmente, na hora de verificar a PVC, vai ter que parar as drogas. Se for uma droga que, se você parar, vai influenciar muito a pressão, diferente de uma dopa, se fosse uma nora, adrenalina, nipride, aí a gente nem verifica a PVC. Aí conversa com o médico, né, para não verificar. E tem também a questão do você fazer um flush na hora da aferição. Então, você pode fazer um flush da droga. Eu gostaria de fazer a prática aí para... Eu sei que muita gente, a maioria já sabe, mas eu tenho pessoas que não sabem, que estão entrando na clínica. A gente vai mostrar como monitoriza o paciente. Vem aqui, Thalita, não é você, minha filha? Ah, sim, então, ela foi a única que aceitou a ficar de top para ser monitorizada. Thank you.